but I don't know why. You hit the road, but you don't realize. I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Amores, conseguimos chegar agora aqui em Itapipoca. E olha só, mostrando pra vocês uma empresa enorme de material de construção que tem ali, ó. Tem acabamento, tudo. Cara, fiquei impressionada. Olha como tá aqui. Ficou muito legal, viu? Isso aqui é só uma parte que eles fizeram, né? Que é nova. Aí nós viemos aqui nesse mercado Mix Mateus. Amei! Olha só o tamanho do estacionamento. Ali tem uma ferragens, ferramentas, automotivo. Nossa, a gente tá programando de vir pra Itapipoca, eu, Onofre, vim bem cedinho, só pra gente gravar as novidades aqui de Itapipoca. Quem é aqui do canal desde o comecinho vai se lembrar que a gente lá em 2017, a gente veio pra cá em 2018, disfarça. Em 2018, nós viemos aqui pra Itapipoca e não tinha nada disso, gente. Tô passada para vocês verem, né, como que uma cidade ela pode crescer com o tempo, né? É o que eu sempre falo. Às vezes você vai mudar para uma cidade, você fala assim, nossa, uma cidade interiorana, não tem nada, não sei o quê. A gente, a melhor coisa que tem é ter paciência e dar tempo ao tempo. Olha agora, 5 anos depois, olha. Estou impressionada. Vou dar uma mostrada para vocês lá dentro também. Chegamos aqui dentro, gente, ó. Aí vamos olhar aqui as promoções. Tem aqui uma coisinha só de promoção. Ó, o Kit Kat, foi R$1,99. Ó, amor, R$1,99, ó. Levar um pro Xande, um pra... Levar três. Pega e aproveita. Tá bom o preço, né? Ó, amor. Pasta de amendoim. E aí, que você achou da estrutura aqui desse mercado? Grande, hein? Olha, é Mix Mateus. Nem imaginava, né, amor? É novo, César. É tudo novo. Olha só, novinho, gente. Mas será que esses suquinhos aqui são bons? São aqueles que você mistura com coisa? Com água? É. Ah, vamos levar outro, baratinho. O que você acha? Só que é manga, né? Olha quem veio com a gente, Plínio, né, Plínio? Levar um desse aqui de maracujá, amor, pra eu experimentar. E um de uva, vamos pegar um de uva, dá pro tio Onofre um. Também tem. Ó, amor, esse também dá pro tio Onofre, Plínio, ó. Esse é até do pai. Oi, amor. Ah, tem outros sabores aqui. Aqui é a prateleira das promoções. Será que tem que avisar lá? Acho que não precisa não, né? Amor, eu tô encantada com a estrutura, viu? Meu, passada. Vamos dar uma olhadinha no preço de ração, né? Bolacha. A bolachinha é R$3,79. Olha isso. Ó, amor, a coisinha aqui que você quer, ó. R$349. É aí, ó. Da cadência, ó. Olha, gritando. Ah, essa daqui também é boa, R$899, ó. E aqui dá pra fazer o cartão da loja também, você viu lá? É bom fazer o cartão da loja, porque às vezes você ganha desconto com o cartão. É, e às vezes parcela sem juros. Exatamente. Então, a gente veio aqui a primeira vez, né, que o nosso inquilino lá, o seu Fernando, veio pra cá pra resolver umas coisas, em Itapipoca. E aí nós aproveitamos, já viemos com ele. E aí pra gente conhecer, porque faz bastante tempo que a gente não vem assim. Oi. Olha aí. Quem? Vamos lá ajudar? Vamos ajudar o seu Nofre? E agora, o que, que a gente vai fazer? Conhecer aqui os setores, olha. Vamos ver o preço. Fica aqui, vem cá, vem. Vou dar uma olhadinha aqui no Plínio, gente. Eu não sei onde o pai dele tá. Ah, o pai dele tá ali. Achou o pai. Gente, que estrutura, olha isso. Nossa, eu tô passada com a estrutura. Muito top. Hein? Top, hein, gato? Sabão de pedra ali, ó, o pacote. Será que não é mais barato aqui? Vamos dar uma olhadinha. Ah, um algodão também tem que pegar. Deixa eu ver aqui, gente, ó. Sabão de pedra. Ó, esse minuano é bom, amor. Levar esse aqui, ó.
Aqui tá marcando 9,60. 9,60 e o IP. Nossa, 10 reais. Sabe quanto é no Trairi, gente? 17 reais um desse aqui. Sem mentira. Levar esse aí. Olha aqui, ó. Aqui, ó. 10,89, ó. Ah, amor, compensa vir fazer compra do mês aqui, cara. Porque não dá, não. Tem muita coisa lá no Trairi que tá mais cara. Tá 38 e pouco, ó. De qualquer... não tá barato, mas tá mais barato que lá. Lá na Americanas a gente paga R$ 42,43. É. Né? Então, é isso. Vamos dando uma olhadinha aqui. Qualquer coisa que a gente for achando. Olha aí que legal. Detergente, amor. Ó, R$ 1,95. Olha lá. Pegar uns dois, né? É a partir de quanto? R$ 1,85. A vareja é a partir de... acho que é 3, né? Aqui é produto de limpeza, ó, de casa. Nossa, que legal, hein? Olha o chinelinho, amor, do Mickey. Que fofo. Lindo, né, gente? Bonitinho. Então é isso, ó. Agora a gente vai dar uma olhadinha nas outros, nos outros setores. O que a gente for encontrando aqui de legal, a gente mostra pra vocês. O que mais, amor? Vai lembrando aí. Olha a parte de coisa de cozinha. Olha, gente, que legal. Muito top, hein? Ó, amor, as caixinhas organizadoras que você queria, ó. Quanto será que tá essa, amor? Que linda, olha essa. Vai colocar as coisinhas lá que a gente tava conversando. Só tem, acho que essa, hein? É uma... onde vê preço, moça? Aqui? Onde vê preço? Queria ver o valor desse cesto, ó. Tem aquelas maquininhas aqui de preço? Hã? Dá uma olhadinha, por favor. Obrigada, viu? Tem luva, tem as coisinhas. Ó, uma vassoura, rodo, pazinha. Olha aí, ó. Ai, amei. Nossa, gostei demais, gente. E estou gostando dos valores também. Muita coisa mais barato. Tá vendo, ó? O fato de você, às vezes, morar em um lugar, não impede você de dar uma economizada também. De trair ir pra cada em torno de meia horinha. Amor, dá uns 40 quilômetros de lá pra cá? Pra ir pra cá? Uns 30, né? 30 quilômetros? A moça lá, amor, do cesto. Olha, vamos ver aqui, dar uma olhadinha no descongelado. 76? Obrigada, viu? 76 o cestinho, gente. Vou dar uma olhadinha pelo Mercado Livre pra ver se eu consigo encontrar mais barato. Olha aqui, ó. Pãozinho, vamos dar uma olhadinha aqui nos pães. Ó, o pão aqui tá R$ 12,70, ó. Lá no Trairi tá mais caro. Lá no Trairi tá R$ 17,90, R$ 18. Vou dar uma olhadinha aqui no... aqui tá mais caro do que lá no Açaí. No Açaí a gente pagou 8 e pouco. 8 reais. Mas eu vou levar um, porque ainda assim tá mais barato que no Trairi. Moro, ó, levar um pãozinho? Tá 12 e pouco aqui. Tem que olhar sem panetone. Eu vim aqui, gente, mais por causa do panetone, vocês acreditam? Eu falei, não, vamos, porque vai que lá tem a panetone, né? Agora eu vou ver aqui o preço da bisnaguinha, pra ver se é mais barata. Eu quero uma comum, eu não quero com... ué, essa daqui é uma marca nova. Deve ser da loja, né? Só tem da Nutella, que a Nutella normalmente é mais cara, mas eu vou dar uma perguntada aqui pras meninas. Não tem valor a bisnaguinha. Deixa eu ver com as meninas aqui o preço. Esses com grãos, esse aqui tá mais barato aqui. Lá no mercado tá mais caro. Aqui tem mais pães, bolos. Ó, o da Puma tá 14 e pouco, ó. Que deve estar R$ 12,09, ó, se for o branco. Ó, o mesmo preço daquele lá. Aquele outro.
Agora eu vou dar uma procurada aqui na bisnaguinha o preço e se tem outras marcas. A Nova tá dando uma olhada nas coisas geladas. Olha só, parte de carnes, olha. E a parte de pães, ó. Uau, que legal, né? Amei, gente. Amei. Então a gente vai ver o que vai comprar aqui, eu falo pra vocês e falo quanto nós pagamos, tá? Bom, eles, a parte de suco, ó, R$3,69. Esse daqui a gente só toma o de uva dele, que é o melhorzinho dessa marca. É R$3,69, lá em Trairi a gente paga R$5. Então é mais caro o suco. Agora o capo tá o mesmo valor, tá R$2,19 aqui e lá também são R$2,19. Eu gosto também desses suquinhos de uva. Aí tá 17 e pouco esse da Aliança, tá mais caro. Lá eu pago 15 e pouco. Não tá compensando não, suquinhos de uva não. Lá no Trairi tá mais barato. Por incrível que pareça, né? Apesar de que tem um ali, ó, mas é 1,5 litro. Suco Maguari de uva, nem tem. Esses aqui não estão com preço. Ó, tem de 19 e pouco, Terra e Sol tá, eu acho que R$18. O da 1 litro desse daqui da Aurora tá quase R$18. A Coca aqui tá R$9,29. Aí o Jesus. Jesus aqui é o mesmo preço de lá, ó. R$3,20. E aí? Peguei aqui um bolinho também, tá R$6,99 agora, né? É. Vou dar uma olhadinha então. Ó, aqui tem promoção de sabão, não? Aqui, ó. O Urca tá 27 e pouco. Deixa eu ver. Ah, o algodão, amor. Deixa eu pegar um algodãozinho aqui pequeno. Oi, Plínio! Vou pegar esse aqui mesmo. R$1,00 e pouco, só pra tirar esse esmalte aqui, ó. Tá R$5 de bolinha. Uau, que caro. Vou pegar esse aqui mesmo, que é só mesmo pra tirar. Apesar de que aqui tem também, ó, de bolinha, ó. R$1,00 e pouco. Vou pegar esse aqui. É só mesmo pra tirar o coisinho. Vou jogar. Segura. Um, dois, três e... Pega, Pino, pega. Dá lá pro titio pra não levar. Joga pro tio. Ai, bom de mercado grande é isso, ó. Dá até pra brincar. Ai, ai, deixa a gente dar mais uma olhadinha aqui. Olha só, o óleo aqui tá R$7,00. Às vezes lá no Trairi também tá em promoção. E o leite tá R$5,09. R$5,09, porque aí você tem que levar mais quantidade, né? Pra sair no atacado. Então... Ah, esse aí o Plínio gosta. Deixa eu ver, amor, qual que você pegou? Chocolate? Não, deixa ele abrir um, não tem problema não. A gente depois só paga. Senta aqui, Plínio, ó. Pra te abrir um pra você. Vamos pôr aqui no carrinho, vem cá. Ele adora essa bolachinha. Lá em casa todo mundo gosta. O Xande, o Plínio, a Maria. O Onofre gosta mais ou menos. O café, meu bem. Vamos ver aqui o café. O miojo aqui tá R$2,20. R$2,09. A gente compra pra deixar lá guardado. E aqui tá R$8, só. Quanto tá lá? Um pouco em cima? Senta lá pra titia abrir um pra você. Ó, quer esse? Não. É. Quer esse aí? Ó, o leite condensado. Alface! Oi! Peraí, deixa eu te abrir pra você. Deixa eu abrir aqui pra ele, gente. Creme de leite ou leite condensado? Tá quanto? R$4,20, ó. Tá bom o preço mesmo. Vou abrir, peraí. Amor, abre aqui pra ele comer. Depois eu ponho a embalagem no carrinho e a menina passa. Não tem problema não. Tu vai abrir. Deixa o Nofre abrir, que daí ele vai se entretendo. O açúcar União não tem aqui, né, amor? Plínio. Tem só o café. Olha aqui. Amor, não dá pra secar ali, né, pra ele sentar? Aqui, ó. Que aí controla mais ele. Ó, o creme de leite aqui. O creme de leite costuma ser mais caro lá em coisa. Eu não quero não, meu dente tá super sensível. Ó, amor, creme de leite não tá bom o preço? R$3,05. Ah, R$2,25, ó. Da Mococa. Levar uns dois pelo menos, né? Que você usou o que tinha lá. É. Ó, R$2,25, gente. Tá bom o preço. Ah,
Deixa eu ver. E aí, Plínio Gotojo? Ai, não tem um papel pra gente colocar aí nesse carrinho? Pra ele sentar? Um papelão? Pedacinho assim de papelão? Essas massinhas de bolo eu gosto bastante, ó. Quanto tá, amor, as massas de bolo? Vou levar um desse aqui, ó. Não tem, brownie, será que é mais caro? Aí vou levar um desse aqui. Porque a gente só coloca lá e faz rapidinho. Levar um desse, né? Gostoso. Você pegou um leite condensado, não? Não tem brownie, só tem de chocolate, ó. Tá R$5,49, ó. Qualquer sabor. Ai, que delícia. Essa marca é ótima. Maratá, ó. R$5,25. Tá bom esse daí mesmo. A casquinha, amor. Quantas casquinhas será que vem aqui? R$7,20. Vem quantas? 10 unidades. Sai 70 centavos cada uma. Cada coisinha sai 70 centavos. Amendoim é por aqui, se tiver, ó. Não tem? Deixa eu ver aqui, gente. Lá vem os panetones. Ai, tem panetone, não acredito. Tem panetone. Plínio, tem panetone, Plínio. Vamos lá pegar um panetone pra tia, vem. Vamos ver os preços. Como todo mundo sabe, panetone é caro. Desconto tá R$18, R$17,99. Amor, fica de olho nele. Ixi, nem tem panetone da Balduco. Tem? Quanto será que tá? Não tem o preço. Vou ter que pegar um pro Alexandre, chocotone. Ai, sou apaixonada por isso daqui, ó. Ó, amor. Kiff, ó. Achei. Uhum. Eu acho que tá R$21,99, ó, tá o preço aí, ó. R$21,99. Tem que levar um pro Xande, né? Um chocotone, tadinho. Que aquele dia eu peguei um pra mim. Pega um pra ele, um chocotone pra ele. Aqui, ó. Chocotone. Tem daqui e tem da Visconde. Da Visconde tá quanto, chocotone? Se tivesse panetone da Visconde, pode pegar, amor. Ó, aqui tá R$22 da... R$4 de diferença. Melhor pegar esse aí, né? Pega um de cada desse. Esse aqui eu vou deixar, gente. Porque a Visconde também é muito boa. A marca. Pegar. Ó, e depois eu vou mostrar pra vocês quanto deu essa comprinha aqui, ó. E vamos pegar ali também um... Como é que é o nome, amor? Vê alguma misturinha, né? Se tá bom o preço, né? O Plínio tá ali, só no chocolatinho. Então, bora lá, gente. Amor, o Zonofre achou aqui o queijo. Quanto é, amor, o queijo? R$30 o quilo? R$29,99. Tá bom o preço, né? Tá. Aí nós pegamos aqui, ó, 4. E o bacon também, xoxô. Uma quantidade maior. Tá mais barato também. Aí peguei também aqui essa manteiga Presidente e peguei a massinha de pastel. Agora depois a gente vai mostrar pra vocês o que compramos. Tá o mesmo preço. Uhum, R$5,89, ó. É o mesmo preço. Acho que essa parte de Danone tá o mesmo preço. Amores, olha aqui os frangos, ó. Coxa tá R$11,49. Aí o peito de frango da marca Regina tá R$14,90. Filé de peito Aurora R$17,50. Eu acho que tá mais barato aqui. A gente tava dando uma olhada por cima, assim. A questão da mistura tá mais barata aqui. Ó, R$17,89. R$16,20. Bora, a parte de carne aqui fica onde? Ah, é açougue lá, né? A gente não foi lá ainda pra dar uma olhada. Ó, coxa sobre coxa Sadia, R$13,95. Filé de peito Sadia, R$17 e pouco. O que você achou do preço dos frangos? Tá bom, né? Quanto? R$12,35, né? A gente não trouxe caixinha, nós esquecemos. A gente vai ver com o seu Fernando se ele tem uma caixinha lá. A gente comprou esse aqui, ó, que é folhado. Pra ver se a gente consegue levar a nossa parte de gelado. Tá frio. Olha lá.
Agora vamos dar uma olhadinha no preço das carnes. Vamos ver se tem bife aqui, amor. Está bom o preço do bife? Aí eu já mostro para vocês, ó. Filé de peito temperado, R$18,89. Aí. Vale a pena vir conhecer, gente. Vim conhecer, né, e fazer uma comparação de valor. Vale a pena. Bores, nós viemos aqui no setor de casa. Olha só cada coisinha fofa que tem. Eu amei essa boleira. Olha só que fofa. Ai, que linda. Tá R$50. Tem essa aqui também de inox e acrílico. Tem essas travessinhas aqui de vidro. Lindas, né? Essas aqui da Marinex. Olha só. Vocês sabem que Marinex é uma marca, né? Mas todo mundo fala, você tem travessa Marinex? Mas tem da Nadir também, ó. Nadir, Marinex. E aí tem esses pratos. Olha que pratos lindos. Bora, amei esses pratos, né? Que fofo. Qual que você mais gostou aqui? Ah, eu gostei mais desse aqui, ó. Qual? Churrascão, ó. Nossa, deixa eu olhar. Uau, que lindo. Nossa, também gostei, ó. Ai, tá quanto, amor? É a unidade? É. Churrasco 3. Por que que marca 3 ali? Cada peça 27,65, será? É. Bom, né? Cada peça 27,65. Fica até decorativo assim na churrasqueira. É, é, gostei. Tem várias coisinhas aqui, ó. Prato, travessas, copos, jarras, potinhos de mantimentos, xícaras. Olha aí que legal. Olha esses copos aqui. Garrafas de café, várias, e formas, né, amor? Formas também. Formas de pizza, jogo de panelas, olha aí. Muito legal, né? Olha as frigideiras. Olha essa daqui, amor, que linda. 65 essa, olha que fofa. Essa daqui, ó, cacto. Frigideira colorida, tramontina. R$65. Sim, é. Dá pra colocar de decoração, né? Amei. Olha aquelas pequenininhas. Deixa eu te ver. Olha. Vou levar um. Menino maluquinho. Menino maluquinho, assim, ó. Menino maluquinho. Põe. Põe o menino maluquinho. Olha o menino maluquinho. Olha o menino maluquinho. Olha o tio Nove. Tio Nove, menino maluquinho, ó. Tio Nove. Menino maluquinho. Vamos ver o menino maluquinho. Ah, menino maluquinho! Gente, nós fizemos umas comprinhas aqui, ó. Esperar finalizar pra mostrar pra vocês, tá? Estamos dando uma olhada por aqui ainda, ó. Amor, registro aí de botijão que você queria ver, ó. Meus valores, ó. A gente precisa comprar um. Lá pra nossa, pra casa de temporada. Vendo já o preço, já. Bom, eles paramos agora aqui, ó, pra comer uma... Um lanchinho, né, amor? Será que é gostoso? Experimenta aí. Experimenta o quibe. Eu amei essa ideia, ó. Ter um mercado aqui, um lugarzinho pra você poder comer um lanche. Olha que gostoso, ó. E ele pegou aqui um bolinho. E ali tem mais coisinhas, ó. Tem várias coisinhas aqui. É gostosa? O quibe? É o café, Plínio. Esse é o café. Bores, olha só, deu R$300. Essas coisinhas aqui que nós compramos, ó. Deu 279, 280. Eu já arredondei aqui pra 300, né? Deixa eu ver aqui certinho. Aqui, ó. Ó. 294,74, ó. Quase R$300. Agora eu vou virar aqui para finalizar o vídeo para vocês. Ores, chegamos em casa. Agora o Nof tá indo pra ele resolver umas coisas. Eu vou só mostrar para vocês que a gente comprou lá, que deu 290 e poucos reais, ó. Algodão, 2 pães, um refri, um óleo, 3 sucos. Esse pão de pedra, ó. Esse sabão de pedra estava bem mais em conta, tava R$10 lá. Aí peguei aqui um chocotone e 2 panetones. Peguei os queijos que eu mostrei pra vocês, estavam bem mais barato. Massinha de pastel, bacon. Esse folhadinho aqui que é uma delícia. Essas bolachinhas aqui pro Xande. Esse chocolatinho que tava R$1,99. Um bolinho da Puma. Esses suquinhos pro Xande levar pra escola. Creme de leite. Essa manteiga Presidente que a gente gosta.
o feijão, 2 milhos de pipoca, abacaxi, café, colorau, leite condensado, mais um leite, esse bolo aqui maravilhoso, 2 açúcares e um arroz. E de mistura a gente só pegou isso aqui e 2 detergentes. Deu quase R$300, como eu mostrei pra vocês, né? E é isso, vou finalizar o vídeo por aqui agora. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Uma coisa que eu gostei é a diversidade, né, de coisas. Isso aqui tava mais barato lá também. Essa também tava mais barato lá. Esse aqui tava o mesmo preço. Esse aqui tava mais barato. O leite tava mais barato. Então, tem algumas coisas que a gente economiza, tem algumas coisas que a gente paga o mesmo preço. Mas vale sempre a pena a gente sair pra conhecer, né? E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Compartilha, deixa like, se inscreve aqui no canal se não for inscrito. Até o próximo vídeo. Um grande beijo. Obrigado por terem assistido.